Responda rápido. Seu Facebook revela que você é um discípulo de Jesus? E seus amigos? Eles sabem em qual igreja você serve ao Rei da Glória? Que tal curtir a fanpage da AD Perus Catedral? Para você ficar informado de nossos eventos e sempre ter em mãos uma mensagem em vídeo ou imagem para compartilhar com seus amigos. Use suas redes sociais para anunciar o amor de Deus. A paz do Senhor, queridos irmãos, eu sou a cantora Midian Bueno e eu estou aqui para te fazer um convite especial. Isso mesmo, todas as quartas-feiras nós temos um compromisso, encontro com adoradores. Convide os seus amigos, convide a sua família, reserve um espacinho no sofá e chame para assistir conosco. Encontro com adoradores, todas as quartas. Vem! Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. A paz do Senhor, povo de Deus, nós estamos iniciando mais um tutorial de menina, programa da Assembleia de Deus Ministério Perus, programa que é oferecido pelo Camp Brasil. E hoje nós temos um assunto muito especial, que é o que é o amor próprio para você, né? Um assunto bem interessante e algumas meninas pediram para a gente voltar nesse assunto, por isso nós vamos voltar e nós vamos debater bastante coisa aqui hoje. Mas antes de iniciar, eu já quero pedir para você compartilhar, chama as amigas, chama todo mundo para assistir o programa e interagir com a gente. Manda suas perguntas, já começa aí respondendo a pergunta para a gente, para nós interagirmos bastante, tá bom? Eu quero ler aqui para você, no livro de Salmos 139, diz assim: Senhor, Tu me sondaste e me conhece. Tu conheces o meu assentar e o meu levantar. De longe entendes o meu pensamento. Cercas o meu andar e o meu deitar e conhece todos os meus caminhos. Sem que haja uma palavra na minha língua. Eis que, ó Senhor, Tu conheces. Tu me cercaste em volta e puseste sobre mim a Tua mão. Tal ciência é para mim maravilhosíssima, tão alta que não posso atingir. Para onde mirei do teu espírito ou para onde fugirei da tua face? Queria dizer para você, nessa manhã, algo que chamou a minha atenção nesse versículo, é que nada pode nos separar do Senhor. E não tem como fugir do nosso Deus. O Senhor, Ele é aquele que nos sonda, o Senhor é aquele que nos conhece, e que por mais que não saiam palavras da nossa língua, da nossa boca, o Senhor é aquele que sabe o que está dentro de nós. Às vezes, o rosto mostra uma coisa, mas o coração está passando por outro momento. E o Senhor é aquele que vê além do seu sorriso. O Senhor é aquele que vê além daquilo que está aparentando. O Senhor é aquele que vê você por dentro. E nessa manhã, eu queria dizer para você que o Deus que te sonda, o Deus que te conhece, Ele está com você aí aonde você estiver, dizendo para você que Ele é o Deus que tem paz para a sua alma, tem tranquilidade para a sua vida e é o Deus que pode curar todas as suas emoções. Não tem como fugir do nosso Deus. Se nós tentarmos, nós não vamos ter sucesso nisso, porque o nosso Deus, Ele nos cerca por todos os caminhos e nos sonda, sabe exatamente como nós estamos. Não sei se você acordou hoje triste, feliz, alegre, preocupado, mas eu sei que o nosso Deus, Ele sabe como eu acordei e sabe como você está aí agora me assistindo. E Ele tem alegria, Ele tem paz, Ele tem o Espírito Santo de Deus para a sua vida, para te alegrar e te dar esperança de que dias melhores virão e que você nasceu para ser mais do que vencedor em Cristo Jesus. Hoje, o nosso programa, nós vamos falar sobre o amor próprio, né? Então, a gente já tem várias novidades aqui. A primeira novidade é que no programa anterior, nós fizemos a hashtag Fica Keila. Foi um sucesso, hein, gente? Foi tão sucesso que a Keila resolveu ficar. Então, nosso programa aqui, toda quarta-feira, nós vamos ter a Jéssica aqui e a Keila também. Keila, cumprimenta o povo aí. Paz do Senhor, queridas.
Isso aí. Você viu que ela demora para desenrolar, mas quando desenrola, vai que vai, né? Mas deu certo, hashtag fica Keila. E agora toda quarta-feira no Tutorial de Menina, a Keila vai estar aqui comigo para a gente debater bastante assunto bacana. E eu também estou aqui com a minha irmã, a cantora Vanessa Soares, que vai louvar ao Senhor aqui conosco, né? E também vai debater com a gente sobre o amor próprio. Então nós vamos para um rápido intervalo. E nesse intervalo, você já vai convidar as amigas, as suas varoas aí, chama ela para vir assistir o programa, chama ela para responder todas as perguntas, tá bom? Então já vai aí. O que é o amor próprio para você? Comenta, compartilha e eu já quero pedir para a Vanessa entoar um primeiro louvor para a gente entrar no intervalo já sentindo a presença de Deus. Vamos lá, Vanessa? Amém, vamos lá adorar. Entre no quarto e feche a porta. Chegou a hora de falar com Deus. Dobre os joelhos e sinta a presença que toma todo este lugar. Sinta a glória de Deus. Sinta a glória do Pai. Não se detenha se as lágrimas rolarem e as batidas do teu coração acelerarem. É Ele mexendo no secreto da gente, o lugar que ninguém conhece, e mais Ele viu e sabe curar. Ele viu e sabe o remédio pra curar toda a ferida. Jesus, tua presença é o que eu mais quero. Jesus, tua presença é o meu remédio. Jesus, eu não quero ouro nem prata, só quero que cuide de mim. Eita, que presença é essa? Presença que mexe e confronta com tudo aqui dentro da gente, que causa arrepio na alma e a gente sente. Jesus, que eu perca dinheiro e perca amigos, só não quero perder tua presença, tua presença, tua presença, tua presença, tua presença. Desde 1947, abençoando o Brasil. Jesus é especialista em capacitar, treinar, fazer crescer em graça e conhecimento. Para ampliar a possibilidade de preparo dos vocacionados, a ETADEMP oferece cursos básico e médio de teologia online. Os alunos estudam por módulo, contam com conteúdo complementar, fórum e tudo disponível 24 horas. Assim, você decide o melhor momento e local para se apresentar como obreiro aprovado que não tem de que se envergonhar e maneja bem a palavra da verdade. A Escola Teológica da AD Perus também oferece curso presencial. Saiba mais no site etademp.com.br. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. O YouTube ganha cada vez mais espaço como fonte de entretenimento, aprendizado e troca de informações. Tem muito conteúdo bom e outros que são perigosos e até malignos. Por isso, no canal oficial da AD Perus você encontrará cultos, pregações, louvores, agenda de eventos e muito mais. Vale a pena se inscrever e ativar o sininho. Assim, todas as vezes que tiver vídeo novo publicado ou estiver sendo feita uma transmissão ao vivo,
a notificação vai chegar na palma da sua mão. Use as redes sociais para anunciar que Jesus salva, cura, batiza no Espírito Santo e breve voltará. Olá, a paz do Senhor. Sou o pastor Renato Maximiano. Olá, a paz do Senhor. Sou o diácono Lucas Gabriel. Queremos convidar a todos vocês para participar da programação Minha Igreja, Que Saudade. Todas as sextas-feiras, das 15h30 às 17h. Esperamos por vocês. Participem. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Não há um amigo igual a Jesus. Não há companheiro fiel igual ao meu Jesus. Não há pra compreender-me, ninguém pra defender-me melhor. Amigo igual a Jesus não há. Quando me sinto só, é Jesus que me abraça. Quando estou em perigo, é Jesus que me guarda. Quando em meio às ondas estou, quando vem o medo, o pavor, é Jesus quem me abraça e me diz: calma. Quando a guerra me assusta, me diz: calma. Quando o mar é revolto, me diz: calma. Quando a fúria do mal se levanta, me diz: tenha calma. Eu estou no comando de tudo, filho, calma. Sou eu quem cuido de tudo, sou eu quem te sondo e te escuto, entendo até o teu gemido, compreendo teu choro, teu grito. Descansa no que te falei, te lembras que nunca falhei. Aqui é tu, eu sou amigo teu em todo tempo. Glória a Deus, glória a Deus. Gente, eu tô gostando tanto desse negócio que eu acho que a gente tinha que ter um cantor toda quarta-feira, né? Aí já vai querer virar o programa da Midian e não pode, né? Não pode clonar o programa, mas tudo bem. Eu quero já agradecer você que está nos assistindo e pedir para você, gente, compartilha, chama suas amigas aí para a gente debater sobre esse assunto que é super importante para nós mulheres, para você menina, para você moça, para você jovem. Eu acho que esse é um programa tão legal que a gente atinge não só as meninas, a gente atinge as mulheres de todas as idades. Mas nós falamos que nós vamos dizer sobre o amor próprio hoje e a gente já colocou a perguntinha aí para você. E eu quero pedir para que você responda para a gente, porque o nosso programa ele é interativo. Eu falo aqui, a gente conversa aqui e você responde aí do outro lado, tá bom? Então já responde aí para a gente nos nossos comentários o que é o amor próprio para você, né? Eu acho que esse é um tema muito sugestivo quando nós estamos falando com meninas, com moças, com mulheres, né? Porque na nossa atualidade hoje, é muito importante nós dizermos sobre a questão do amor próprio para as mulheres, porque as mulheres são desvalorizadas, as mulheres sofrem com falta de estímulo para elas mesmas, né? E por isso acabam se perdendo e entrando algumas confusões sentimentais. Então é muito importante a gente falar sobre isso, né, Keila?
Exatamente. A gente tem que se amar. Como é que você não pode não gostar de você mesmo? Não tem como você se deixar. Exato. Você está 24 horas. É o principal amor e a gente não tem como oferecer aos outros amor se a gente não tem por nós mesmos. A gente não dá o que não tem. Exato. A palavra do Senhor vai nos dizer que os mandamentos, o primeiro mandamento é amar a Deus sobre todas as coisas e o teu próximo como a ti mesmo. E às vezes as pessoas enfatizam somente o teu próximo, né? Uhum. O teu próximo, você tem que amar o teu próximo, tem que amar o teu próximo. Quando na verdade, para eu poder amar o meu próximo, eu tenho que me amar, né? E é muito comum entre as mulheres, entre as meninas, colocarem em evidência aquilo que elas sentem pelo próximo do que aquilo que elas sentem por elas mesmas. É muito comum na adolescência, né, ter aquela paixão, ter aquele amor e colocar isso acima delas mesmas, né? E por isso que acabam sofrendo a frustração, sofrem aquele desencanto, né, da primeira paixão, do primeiro amor e tudo mais. Então é importante a gente dizer sobre isso. Antes de eu amar o meu próximo, eu tenho que me amar. Jéssica, como que eu me amo se eu me odeio? Se eu olho no espelho e eu não gosto de quem eu sou? Como que eu vou dizer que eu me amo se eu faço tudo errado? Peraí. A palavra do Senhor vai nos dizer que nós somos criadas por um Criador que nunca fez nada defeituoso. Deus já fez alguma coisa com defeito? Não. Não. Deus fez tudo perfeito. E se Deus criou você, você é perfeita para a honra e glória do nome do Senhor. É claro, a gente pisa na bola às vezes, a gente faz algumas coisas que o Papai do Céu não quer que a gente faz, mas mesmo assim Ele nos ama e nós precisamos aprender que se eu errei, eu tenho que aprender com o que eu errei para eu não errar mais. E se eu estou acertando, eu estou acertando para a honra e glória do Senhor. Mas quando nós estamos falando de amor próprio, é muito comum envolvermos dentro desse assunto duas palavrinhas-chave. A autoestima e a autoconfiança. E para entrar nesse assunto com a gente, eu chamei a minha irmã Vanessa, né? Que quando a gente vai falar sobre esses assuntos polêmicos, assim, que às vezes é furada, a gente põe a irmã para nos ajudar, né? Porque se der alguma coisa errada, a culpa é da irmã. Brincadeira, tá? Mas eu chamei ela aqui hoje para perguntar para você, Vanessa, e pedir para que você venha interagir com a gente nessa questão do amor próprio. Hoje você já é uma jovem senhora, você já é casada, mas em algum momento da sua vida, ou você já passou por essa questão de não se amar como você é, alguns conflitos com você mesma? Já sim. Primeiramente, Pai do Senhor, a todas as meninas que estão aí assistindo, todas as irmãs, já passei muito por isso, e principalmente até quando eu casei, no começo do meu casamento, eu passei muito por isso, não só na minha adolescência, na minha juventude, mas quando eu casei no começo, eu sofri muito com isso também. Nenhum elogio me preenchia, né? Eu não recebia aquilo como um elogio, porque eu mesma não me achava, não me encontrava, não me amava, me olhava no espelho, sempre tinha algum defeito, sempre tinha alguma coisinha ali que não me agradava. Então, eu sofri muito com isso, sim. É muito interessante dizer isso, porque a Vanessa, ela é uma moça muito bonita, né? Afinal, ela parece comigo. Gêmeas. Gente, é brincadeira. Gente, ela é minha irmã caçula, nós somos em quatro, ela é a caçula, né? Mas é muito interessante falar sobre isso, por quê? Porque a Vanessa, ela é uma jovem, né? Senhora, ela é casada. Mas a Vanessa, desde sempre, ela sempre recebeu muitos elogios, não só pela sua aparência, mas pelas suas qualidades, né? Ela tem uma voz muito bonita, ela é extremamente inteligente, né? Aprendeu muito comigo nessa parte. Gente, que o programa não faz elogiar a irmã quando nunca elogia, né? Mas tudo bem. E é interessante a gente falar sobre isso, porque às vezes a gente fala que a autoestima é algo que acontece com aquelas meninas que não aparecem tanto, né? Aquelas que ficam mais escondidinhas, que não conseguem aparecer. E às vezes, aquelas meninas que estão em evidência, que tem, que canta, que rege, que tem muitas amigas, também tem a questão da falta do amor próprio, né? E não são só aquelas que ficam quietinhas no cantinho, não. Mas muitas mulheres sofrem com isso também. Eu hoje posso dizer que eu me amo, né? Mas eu já sofri bastante com isso também. Eu quero aqui, eu já falei pra vocês, essa televisão tem que ficar perto de mim porque eu sou cega. Mas a gente já tem um comentário aqui. Keila, você consegue ler? Consigo. Então a Keila vai ler pra gente.
O nome é Fita Vermelha. Amor próprio para mim é se conhecer, se respeitar e amar quem realmente você é. E para mim não está relacionado com o físico. Exatamente. É uma questão... às vezes as pessoas querem se olhar no espelho e dizer que se ama por aquilo que está vendo, né? Quando na realidade, hoje nós lemos que o Senhor é aquele que nos sonda, é aquele que nos conhece. E Deus, ele está interessado em aquilo que está por dentro, né? Deus se importa com o que está por fora, porque nós somos templo do Espírito Santo de Deus. E se o Espírito Santo de Deus se importa com o que está por fora, eu também tenho que me importar. Mas a grande realidade é que o amor próprio é como eu estou por dentro. Como está a minha alma? Né? Como está o meu coração? Como estão as minhas emoções? Né? Então, a questão do amor próprio, ela é algo que vem de dentro para fora. É a mesma coisa que o Evangelho faz com a gente. O Evangelho de Cristo, ele é aquele que nos transforma de dentro para fora. Né? E a autoestima, o amor próprio, a autoconfiança, tudo isso que nós vamos falar hoje, é algo de dentro para fora. Se eu me amo, eu vou mostrar para você que eu me amo. Né? E não pela minha aparência somente, mas com as minhas ações também. Nós temos mais um comentário de quem é, Keila? Da Michele Ferreira da Silva Dini. Obrigada, ela sempre participa do programa. Ela diz, eu me amo, independente do que dizem. Que legal, glória a Deus. Pensa. Isso é muito importante. A gente sabe que as acusações e os apontamentos sobre as nossas ações e a nossa vida sempre vai existir. Uhum. Se você faz certo, vão te apontar porque você fez certo e quer se aparecer porque acertou. Uhum. E se você faz errado, de forma vão nos apontar. Então que você continue se amando e continue valorizando aquilo que Deus fez na sua vida e através da sua vida. A gente tem mais um comentário. Quem é? Adriana Santos. Adriana! Desculpa te interromper, mas é lá de Caieiras. Um beijo pra você. Amor próprio é o sentimento de dignidade, estima e respeito que temos por nós mesmos, aonde nos gera otimismo, positividade, autoconfiança e autoestima. Aê! Nossa, parece até um dicionário, gente. É, perfeito. Nossa, que mulher inteligente. Obrigada pela sua participação aqui. É o que a gente vai falar aqui hoje sobre autoestima. Sobre a autoconfiança. Uhum. É muito importante nós dizermos isso para as moças, para as meninas que estão dentro da igreja. É um assunto muito importante de se dizer. Vanessa, você falou pra gente que você sofreu muito isso na sua adolescência e sofreu muito isso também no início do seu ministério. Você tinha muitos elogios, recebia muitos elogios, mas isso não impedia você de se sentir desse jeito, né? Como se ninguém fosse sincero o suficiente com você. Eu acho que essa é a grande verdade. Você acha que estão te elogiando por elogiar, te dar um tapinha nas costas, mas não que realmente as pessoas sentiam, né? Exatamente. E hoje, como você lidar com essa questão do amor próprio? Olha, então, como eu estava falando, eu sofri muito no começo, meu marido me ajudou muito, ele me elogiava e eu falava, mentira, fala isso porque você é meu esposo. Mas eu me lancei aos pés do Senhor e eu consegui me encontrar, conseguir me achar nos pés do Senhor, em oração, pedindo a Deus que me ajudasse a me encontrar, me amar, porque é até um pecado, né? Porque é um mandamento bíblico. Então, exato. Quando a gente não vive isso, a gente está pecando em não se amar. Então, eu consegui muito através da oração, eu pedia muita ajuda a Deus para que me ajudasse. E ali eu comecei a me olhar diferente, a me cuidar mesmo dentro de casa, a me esforçar. Se eu achava que eu estava um pouquinho mais gordinha, vou cuidar da minha alimentação, então. Vou me esforçar para isso. E a partir daí eu comecei a me sentir melhor, comecei a não ver também só o meu físico, mas as minhas qualidades como pessoa, aquilo que meu esposo, minha família me elogiava e falava que eu era, eu comecei a enxergar em mim, sabe? A pontuar essa qualidade em mim, a pontuar e falar, não, eu sou assim, então... Começar a colocar em evidência também as minhas qualidades, porque eu colocava mais os meus defeitos. E ali eu comecei a me encontrar, a melhorar, a me achar, mas tudo através também da oração, me lançando aos pés do Senhor e pedindo a ajuda de Deus, porque Ele é o remédio para curar, né? É verdade. E isso sozinha a gente não consegue. Verdade. É importante a gente falar nessa questão, porque nós, mulheres, nós somos sentimentais. Meninas, não percam os cabelos. Nós somos sentimentais. Nossos sentimentos vêm acima de tudo, né? Então, é importante você lembrar que maior e melhor do que receber um elogio dos outros
é você olhar para dentro de si e ver aquilo que tem de bom, né? Porque às vezes começa daquele jeito, ah, eu fiz, ai que burra, né? Uhum. Eu fiz alguma coisa aqui que eu não gostei, ai, mas é muito burra mesmo, né? Ai, não faz nada certo mesmo. E nós falamos isso para nós mesmos e está completamente errado, né? A gente espera o elogio do outro, a gente espera que alguém enxergue em nós aquilo que há de bom, quando na realidade você precisa entender e descobrir quem é você. O que é que você faz de bom? O que é que você tem feito, que tem glorificado o nome do Senhor e tem feito bem a você e as pessoas ao seu redor, a sua família? Isso é muito importante, né? Keila, você já passou por algum momento sobre essa questão do amor próprio? Você já chegou a não se amar? Ah, sim. A adolescência é aquela, né? É. O que é incrível é que uma mania que eu tinha era de fazer lista mental de todos os defeitos. Então, era comum para mim. Nunca tinha coisa boa, mas todos os meus defeitos eu sabia de cor. Aí, se eu errasse de novo alguma outra coisa, era o primeiro que eu colocava em destaque. Era sempre a coisa muito ruim. É o que acontece muito na adolescência, na juventude. Acho que é geral, né? É. A gente pontua muito aquilo que a gente faz de errado e o que nós fazemos certo fica de lado. A gente deixa de lado. É, não, parece que não importa nada. Por mais que você acertou um dia fazer uma escova bem feita, por que você não se autoelogia? Eu não. Se eu acertava, eu falava, pelo menos uma vez, né? Na vida você conseguiu. É bem aqui, isso ó. Mesmo. Mas é uma. Se você for parar para pensar, quando eu namorava, né, com o meu esposo está em casa com a minha filha, um beijo, um cheiro para vocês. Eu lembro que no início do nosso namoro, eu pedi para ele fazer uma lista de tudo o que ele gostava e o que ele não gostava dele mesmo e de mim. E eu também tive que fazer a mesma coisa. Pontos positivos e negativos dele, pontos positivos e negativos meu. Eu lembro que dos meus pontos negativos, eu enchi a folha de tanta coisa ruim que eu achei em mim mesma. Mas os meus pontos positivos foram 5 coisas e olha lá, né? Quando você vai fazer esse treino na frente do espelho, você vai olhar para o espelho e você fala assim, bom, espelho, espelho meu. Aí você vai começar a pontuar o que tem de bom. Você esquece. É uma dificuldade gigantesca para vir à nossa memória qual é a nossa qualidade. Mas se perguntar qual é o seu defeito, a gente responde facinho. Não sei se é assim com vocês, mas comigo era muito assim e ainda é. A gente tem dificuldade de pontuar a nossa qualidade, né? E quanto aos nossos defeitos, a gente vai, que vai, que vai, que vai. Que nem, por exemplo, Vanessa, fala para mim uma qualidade sua. Uma qualidade. Aí, ó, tá vendo? Tá vendo, gente? É aí que a gente descobre a verdade. Mas vamos lá, uma qualidade sua. Uma qualidade minha, eu sou muito carinhosa. Você é carinhosa? Sou. Tá vendo? E ela ainda falou, ainda meio assim, tá vendo? Agora fala pra mim, pontua pra mim um defeito. Um defeito? Eu sou teimosa. Tá vendo? Ela respondeu mais rápido, tá vendo? Você vê. Mas vamos lá, Keila, fala pra mim. Um defeito. Um defeito, eu sou, como é que se diz, qual que é a palavra certa? Meio atrapalhada, eu tenho que fazer uma coisa, eu me enrolo um pouco para fazer. E uma qualidade? Uma qualidade, eu sou organizada. Ah, tá vendo? Amo organizar. Que bom, eu acho que esse é o meu defeito. Eu não sou organizada. Mas vamos lá. Tá vendo como que é? A gente precisa entender que nós somos como qualquer ser humano. A gente tem um lado positivo e tem um lado negativo. O que você não pode é dar ênfase às coisas negativas, né, e deixarem as coisas positivas de lado. Muito pelo contrário. Se eu sou boa nisso, eu posso melhorar ainda mais, né? E se isso daqui é uma coisa negativa minha, eu tenho que deixar o Espírito Santo de Deus me ajudar a melhorar. Para que isso largue de ser defeito e vá para o lado positivo, né? Mas eu quero pedir para você que está assistindo o programa, manda pergunta, faça comentários, pode participar com a gente, porque eu quero. Eu não vou ler, porque eu já falei que eu sou cega, né? Mas a Keila vai ler tudo para a gente. Então, por favor, comenta, compartilha, tá bom? Que a gente vai para um rápido intervalo, mas para a gente entrar no intervalo, vamos aproveitar bem a Vanessa aqui hoje, que ela vai louvar um pouquinho mais e a gente vai entrar no intervalo. Não sai daí, que é bem rapidinho. Vamos lá, Vanessa. Me assusta.
Quando a guerra me assusta, me diz, calma. Quando o mar é revolto, me diz, calma. Quando a fúria do mal se levanta, me diz, tenha calma. Eu estou no comando de tudo, filho, calma. Sou eu quem cuido de tudo, sou eu quem te sondo e te escuto, entendo até o teu gemido, compreendo o teu choro, o teu grito. Descansa no que te falei, te lembras que nunca falhei. Aquieto o mar e o vento, eu sou amigo teu em todo tempo. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Siga o perfil da AD Perus no Instagram para acompanhar em tempo real o agir do Espírito Santo em nosso meio. Quando publicar o que Deus tem feito na sua vida e da sua família, lembre-se de marcar @ADPerusOficial para que mais pessoas sejam edificadas pelo mover espiritual na sua vida. Use suas redes sociais para anunciar o Evangelho. Olá, a paz do Senhor. Eu sou o pastor Edson Arantes e quero te convidar para assistir o programa Uma Palavra na Madrugada, de segunda a sexta-feira, a partir das 23 horas, sempre com convidados técnicos e antenados com os assuntos que mais despertam interesse na população. E você também pode participar enviando as suas perguntas, fazendo seus comentários e interagindo conosco. Programa Uma Palavra na Madrugada, para você fechar sua noite com uma palavra de conhecimento e sabedoria. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Quando todos os meus medos já não cabem mais em mim, quando o céu está de bronze e parece que é o fim, quando o vento está revolto e o mar não quer se acalmar, quando as horas do relógio se demoram a passar, muitas vezes não consigo os teus planos compreender, mas prefiro confiar sem entender. Eu creio em ti, eu creio em ti, eu olho pra ti e espero. Nós vamos continuar aqui, mas antes de nós entrarmos um pouquinho mais a fundo do nosso assunto, eu quero ver já os comentários, quero ver se tem pergunta, quem está interagindo com a gente, quem está participando, que eu quero ver. Quem é a Cristiane Meloni? É a minha cunhada? É a minha cunhada. O que ela está dizendo aí, Keila? Jéssica, você é linda de qualquer jeito, mas cadê seus óculos, cunhada? Gente,
Cunhado é terrível, né? Boa. Gente, cunhado é terrível, né? Ô, cunhado, pelo amor de Deus, eu já falei que eu não enxergo nem com óculos, nem sem óculos. Então, aqui é melhor ser. A gente fica mais bonitinha sem óculos, né? Fazer o quê? Ixi. Mas eu enxergo. Vamos lá, quem é? Thalita Cardoso. A vaidade não é de Deus, porém devemos nos cuidar para nos sentirmos melhores. Até que ponto devo me cuidar para não virar vaidade? Olha que pergunta interessante. Muito bom. É importante a gente falar que, eu falei aqui agora há pouco, nós somos templo do Espírito Santo de Deus, certo? Uhum. Nosso corpo é templo do Espírito Santo de Deus. É muito importante eu analisar que o Espírito Santo é alguém tão santo, tão puro, que ele não pode habitar em qualquer lugar, né? Ele tem que estar no lugar adequado, no lugar onde ele possa entrar e ali ele fazer morada, né? Claro, dentro de nós. Mas eu sou o espelho do Evangelho de Cristo. Eu sou o espelho daquilo que eu prego. Eu sou o espelho daquilo que eu vivo. E se eu sou o espelho daquilo que eu vivo, eu não posso andar relaxadamente, né? Eu não posso falar assim, ah, eu me amo e não pintio nem o cabelo, né? Eu não posso falar assim, ah, eu me amo e saio sem passar um perfuminho e um desodorante debaixo do braço. Né? Então, é importante a gente analisar que até onde eu posso mensurar se Deus está se agradando ou não. É quando eu me olho no espelho e eu posso dizer em mim, ah, o Espírito Santo de Deus. Uhum. Né? É diferentemente daquelas meninas que põem aquela saia, né, sensual. Esses dias eu coloquei lá, né, que pega o versículo bíblico e posta lá o versículo bíblico com um decote no umbigo, né, minha santa? Aí não dá certo. Né? Mas eu olhando no espelho e eu falando assim, não estou ofendendo a santidade do Senhor, não estou ofendendo o Espírito Santo de Deus, é um sinal de que até aqui eu estou indo bem. Né? Agora, quando as coisas se excedem, quando você se sente constrangida com aquilo que você está usando, com aquilo que você, com daquele jeito que você se arrumou, é um sinal que a sua vaidade passou do ponto. Eu, pelo menos, entendo assim. Né? Uhum. Às vezes a gente veste uma roupa e a gente vai se olhar no espelho. Gente, espelho, ele não é inimigo. Espelho não é aquela coisa lá dos contos de fada, né? Espelho, espelho meu. Não, a gente tem que usar o espelho que tem em casa, gente. Se não tem, compra. E se rachou, pega um mais novo, né? Porque espelho não é tão caro assim. Pelo menos compra um pequenininho pra se olhar. Tem que se olhar, gente. Né? Você tem que se olhar no espelho e ver quem é você. Me olhou, me olhei no espelho. Tô me vendo no espelho. Posso sair na rua desse jeito e o Espírito Santo de Deus vai estar do meu lado sem passar vergonha? Então, a minha vaidade está na temperatura certa. Agora, se eu me olhei no espelho e estou me sentindo incomodada com aquilo que eu estou vendo, é um sinal de que a minha vaidade ela passou do ponto. Então, eu tenho que retroceder aí. Tem mais alguém aí? Lucinéia Lima. A paz do Senhor, amados. Passei muito por isso quando jovem, mas aprendi que o que importa é o que Deus pensa de mim. Ele me ama como ninguém. E que eu não preciso viver tentando agradar os outros. Montemor. Paz do Senhor para o povo de Montemor. Deus abençoe a sua vida. Eu acho muito interessante isso que ela acabou de falar, que é não se importando, né, com os outros. Eu acho que isso é muito importante. É tão ruim quando a gente anda tentando falar assim, não, eu vou andar desse jeito para ninguém falar isso de mim. Né? Eu vou fazer desse jeito para as pessoas não pensarem isso de mim. Né? O meu marido me corrigia muito isso antes. Você, Jéssica, para de se preocupar com o que os outros vão falar, você tem que ser você. Né? Então, hoje eu entendo isso. A gente tem que ser nós mesmas. Né? Não adianta. Foi o que nem eu falei no programa aqui. Gente, eu não consigo ser formal. Eu gosto de ser informal, assim. Eu gosto de brincar. É o meu jeito. Tem pessoas que se incomodam. Problema de quem se incomoda. Eu preciso ser quem eu sou, e se o Espírito Santo de Deus não desagradou de mim por ser assim, eu vou continuar desse jeito. Eu gostei muito do comentário dela, Deus abençoe sua vida e continue se amando, viu? E deixa que a palavra do Senhor fala, né, que Deus fala, eu sei o pensamento que tenho sobre vós, né? Então, se Deus sabe o pensamento que tem sobre a nossa vida, deixa os pensamentos de Deus serem maior do que os dos faladores por aí. Tem mais alguém? Glória a Deus, Juliette dos Santos, o último nome é italiano, eu não vou ler não. Glória a Deus, devemos cuidar sim do templo do Espírito Santo, com decência, moderação, ficando sempre linda. Glória a Deus, é isso aí. É moderação, né? Moderação, é. Tem que saber
ser moderado naquilo que você vai fazer, se vestir e tudo mais. Quando nós estamos falando sobre o amor próprio, é importante, como nós já falamos, você se conhecer. Você precisa saber quem é você, né? E, da mesma forma, você precisa entender que acompanhado com o seu amor próprio vem a autoestima, que é muito importante, vem a autoestima e também vem a autoconfiança. Vanessa, responde para mim uma coisa. Ela já está com medo da pergunta. Ela tá com medo. Quando eu falo responde, eu falo Vanessa, ela já... Minha irmã mais velha, gente, é fácil. Mas vamos lá. Você falou pra gente que você sofreu, né, com essa questão do amor próprio. A gente não consegue ser só. A gente não consegue, a gente é pode muita ir. Coisa. Como que você lidava com a questão da sua autoestima? A gente sabe que o amor próprio, ele vai... Ela tá aí. A gente sabe que o amor próprio vai além das qualidades... Né, dos sentimentos, vai também da autoestima. O que você fazia para se sentir melhor? O que eu fazia para me sentir melhor? Além de orar, como você já falou, sim, que orava, na sua questão da autoestima. Eu procurava me cuidar, cabelo, tentava fazer alguma coisinha para ver se dava uma levantada no astral, as unhas, né? A mulher se sente melhor, né? Não tem jeito. Quando você passa a não se cuidar, você vai cada vez mais... definhando, se entregando... Se desvalorizando, aquele, desvalorizando, se entregando para aquele sentimento. Mas, gente, tem hora que a mulher é terrível, porque você faz a unha e você volta para casa feliz, né? Você faz o cabelo, se sente melhor. Você faz uma maquiagem, a sobrancelha, você fala, nossa, que legal. Então, a gente faz isso para se sentir um pouquinho melhor. A mulher, ela se sente melhor se cuidando. Então, eu fazia isso. Eu mesmo fazia a unha. Não dava para ir na cabeleireira, na manicure. Eu mesmo fazia. Exato. Em casa, perguntava para o esposo, tá legal. Isso tá aí. Bom, e aí ia me cuidando, me levantava, assim mesmo. É bem importante, porque na fase da adolescência, é muito comum você encontrar aquele grupinho de meninas que se tem a autoestima lá em cima, né? Elas chegam até a ser chatas. Né? Ela se acha linda, ela se acha maravilhosa, as roupas delas são a melhor e tudo mais, né? Só que tem aquelas que... Tudo que veste não se sente bem, fica se comparando com aquilo que a outra está vestindo, né? E às vezes tem o cabelo cacheadinho, quer alisar, porque aquela que acha que é mais bonita, então tem o cabelo liso, eu vou alisar também, né? Então, eu acho isso muito importante a gente falar para as meninas que assistem. Por quê? Porque às vezes a pessoa se olha no espelho e fala assim, poxa vida, que trambolho, que coisa feia, né? Mas não, tem coisa bonita aí, sabe? Cabelo cacheado é a coisa mais linda. Por que que eu não posso valorizar os meus cachos? Exatamente. Cabelo liso é bonito. Por que que eu não posso valorizar o meu cabelo liso? Tanta gente pagando R$200 para alisar. E eu não preciso disso, né? E é um problema quando a pessoa fica querendo se comparar. Com as outras. Aí você vê uma revista de moda e fica se comparando àquelas mulheres. Elas vivem para aquilo. Elas melhoram, assim, elas têm estética, elas têm profissional para aquilo, elas fazem cirurgia. Tem Photoshop. Elas são de outro ramo. É outra coisa. Eu tinha essa mania, exatamente. Elas trabalham para o corpo, é a imagem dela. Elas têm que vender algum perfeito que a sociedade põe um padrão. Então, elas têm que seguir aquele padrão. E é um erro a gente tentar, a gente vê as fotos e quer ser igual. Exatamente. Por que que todo mundo é lindo nas propagandas? Porque é uma propaganda, é para encher gente, o olho dos outros. Se colocar uma foto nossa na revista, a gente vai ficar a coisa mais linda do mundo também. Vamos também, eu acho. Porque é Photoshop, é essas coisas aí. Agora tem até aplicativo no celular, né? Aquelas meninas que tiram a foto e vai no celular, diminui a cintura que fica um pilãozinho. Aí quando chega ao vivo, minha santa, aí o negócio fica estreito, né? Mas é importante a gente falar sobre isso. Olhe-se no espelho. Você tem algo de bonito em você. Encontre aí. Não fique procurando que os outros digam, olha como seu cabelo querendo é bonito. Dos outros, não. Olhe você no espelho e fala, poxa, meus olhos são bonitos. Né? Meu nariz é bonitinho. Agora não, a gente olha no espelho e fala, poxa, que nariz feio. Né? Que tem, sempre tem alguma coisa ruim. Não, procure o que há de bom em você, procure o que há de melhor em você. A gente tem mais comentário, mais perguntas? Eu quero ver. Leike. Eliana Camilo de Jesus é a missionária. Paz do Senhor, missionária. Deus abençoe a sua vida. Há uma linda, uma linha bem tênue entre a autoconfiança e a soberba.
Precisamos sempre buscar o equilíbrio do Espírito Santo para não nos frustrarmos e ferir quem está ao nosso lado. Exatamente. Glória a Deus. A gente entra na questão da autoconfiança agora, né, Keila? A gente estava comentando aqui agora no intervalo na questão da autoconfiança. O que, que você entende pela autoconfiança? O que eu entendo é você ter certeza que você está fazendo o seu melhor. Eu acredito que Deus dirige a minha vida e o que, que eu estou fazendo, seja lá uma atividade, um trabalho, por mais que ele não saia perfeito, eu estou dando o meu melhor. E eu posso não estar fazendo perfeito agora, mas eu vou me aperfeiçoar. Eu estou dando o máximo de mim. Eu confio que o que está em mim vai me ajudar, que é Deus. Eu acredito que confiança é isso. Exato. Você confiar em si mesmo e naquele que te guia. Exato. A missionária, ela fez um comentário muito inteligente, né? Que às vezes as pessoas têm o excesso da autoconfiança. E esse excesso da autoconfiança, ela acaba se tornando uma pessoa soberba, né? Acha que ela é autossuficiente para tudo. Só que nós, como bons servos do Senhor, nós sabemos que se nós temos confiança em nós mesmos para executar alguma coisa, é porque tem alguém dentro de nós que nos dá força, que nos dá capacidade para executar e ser aquilo que Ele quer. Quero agradecer a missionária pela sua companhia, viu? Deus abençoe a sua vida. Quem é a Elaine Mello? É, a cantora Elaine Mello, Deus abençoe a sua vida. O que, que ela está dizendo aí? Gente, meu cabelo era hiper cacheado e alisei justamente por me sentir feia. Tá vendo? Mas o importante é você se olhar no espelho e dizer assim, eu tô bonita, eu me amo do jeito que eu sou. Se você gosta do seu cabelo liso, Lani, continua de cabelo liso. O importante é você se amar, você se sentir bem, né? E tem um baita de um cabelão, hein, Lani, né? Cabelão lindo. É, imagina que cacheado, né? Mas é linda, ela é linda de qualquer jeito, Lani. Você é linda do jeito que você é. Seja de cabelo liso, seja de cabelo cacheado, você é uma bênção e você é maravilhosa, viu? Um beijo pra você. Tem mais gente aí, quem é? Edna Mello. Lucas, Vanessa Soares. Ah, é a Vanessa. Aprendi muito isso com você, Van. Aliás, nunca esqueço do dia em que você me falou isso. Seja você, não mude seu jeito de ser para agradar ninguém. Um beijo, amiga. Obrigada. Ah, a nossa irmã é Edna? Isso, é lógica aí. Nossa irmã, nossa irmã Edna do Belém. Deus abençoe sua vida, viu? É amiga da Vanessa, minha amiga também, tá? Deus abençoe, obrigada pela sua participação. Exatamente isso que a gente falou, né? Seja você. Seja você. Seja você. Independente daquilo que vão falar, seja você sempre. Andréia, Félix, cadê tu, mulher? Cadê? Quem é? Essa daí eu tenho que ir até pra frente pra ler, que tá minúsculo. Vamos lá, é um textão, hein, gente? Vamos lá. Andréia, eu sofri muito com isso, me achava muito feia e inferior às pessoas que me cercavam. Parece bobagem, mas não é. Não tinha amor próprio, não tinha alegria. Hoje, graças a Deus, eu consigo me ver e me aceitar. Parei de amar todos os outros e passei a me amar. Sou feliz do jeito que sou, vivo sorrindo. Aí, glória a Deus. E ela é linda, isso. Não sei por que ela... É verdade. Mas isso que ela falou, eu já enfrentei bastante, não sei se vocês. Mas sabe aquela festa que você vai e parece que... Nossa, que linda, tá todo mundo linda. Aí você olha pra você e fala, nossa, que eu vi no pé? O que, que eu tô usando aqui? É. Né? Já. Gente, eu sou feia, sou inferior, não posso nem me misturar, né? E eu já sofri isso na minha adolescência. Na minha juventude, foi passando, hoje eu não passo mais não, glória a Deus, porque eu aprendi a gostar de mim do jeito que eu sou, hoje eu já me conheço mais. Uhum. Esses dias eu estava até comentando com meu esposo, porque nós mudamos de casa, aí a mudança é aquele momento que você tem de jogar tudo que você não usa mais pro canto, dá para alguém, para quem goste, o que é lixo, lixo, o que dá pro outro. Eu peguei boa parte disso. E aí eu juntei duas sacolas de sapato. E tinha um sapato lá, que o sapato era muito bonito, né? Um sapato roxo tal, daqueles altão. Só que eu, Jéssica, eu não me adapto a usar esses sapatos muito grandão, sabe? Uhum. Aí eu peguei, olhei pro sapato. Eu falei assim, gente, não é a Jéssica usando esse sapato. Não sou eu, não faz parte do meu perfil, né? Usar esse tipo de sapato. Então, por que, que eu não posso dar para alguém, em vez de ficar parado aí, por que, que eu não posso dar para alguém que seja o perfil da pessoa que goste daquilo que vai usar? É, alguém foi beneficiada, não digo quem, mas alguém foi beneficiada com aquilo, né? Mas é importante isso, a gente olhar para dentro de si e se sentir à vontade na frente de todo mundo.
ser quem você é, se amar, se respeitar, né, e acreditar em você. Tem mais alguém aí? Mais algum comentário? Tô gostando da interação de hoje. Vamos lá. Cantora Lene Rodrigues. Meninas, esse programa está um arraso. Deus abençoe vocês. Que legal, obrigada, Lene. Deus abençoe a sua vida, viu? É uma bênção do Senhor. Espero um dia poder trazer você aqui para cantar com a gente. Ela é uma bênção. Deus abençoe. Quem mais? Emily Tayane Nascimento. Eu tinha autoestima muito baixa. Tive que alisar por causa de sofrer bullying na escola. Eu fiz a transição e comecei a me aceitar hoje. Hoje em dia, sou cacheada, graças a Deus, e sou feliz com isso. Se cuide, meninas. Ah, ela tá falando do cabelo. É, muita Sim. gente sofreu isso, né, com essa questão do cabelo. Essa questão, é, né, porque foi uma febre aquele negócio de progressiva, né? Nossa, eu amei o seu comentário, Emily. Deus abençoe a sua vida. É, mais do que você ir na onda dos outros, é você ter a sua própria onda, né? É você só ir na sua própria onda, né? O meu cabelo, ele é bonito do jeito que eu quero, eu vou usar ele do jeito que eu quiser e pronto. Como ele diz a minha filha, pronto final, a minha filha fala. Pronto final, né? Então tem que ser você, tem que se amar, né? Não é porque fulana tem o cabelo liso que eu vou alisar também. Né? Você nem sabe, às vezes, se ela tem mesmo o cabelo liso, tipo, eu tenho que fazer escova todo dia. Ninguém viu meu cabelo normal. É isso aí. Já recebi até a proposta. Já recebi até a proposta para alisar meu cabelo na época. Imagina, aproxima mais o microfone. Já recebi proposta para alisar o cabelo na época, mas aí eu falei, não, eu amo meu cabelo do jeitinho que ele é. Sempre gostei de cabelo cacheado. É, mas lindo. Imagina se eu tivesse aceitado a proposta. Para ser uma coisa que eu não sou, não é a minha identidade, hoje eu vivi arrependida. Isso é muito importante e acontece muito na adolescência. A missionária Salena Reis, Deus abençoe a missionária. O que ela está dizendo aí? Na minha adolescência eu me sentia feia. Agora eu me sinto rainha, sim, por que não? Ah, propaganda do meu livro! Ah, um beijo, missionária. Rainha, sim, por que não, né? Inclusive, daqui a pouquinho a gente vai voltar e eu vou fazer merchan do meu livro aqui. Mas é isso aí, missionária. Nós somos rainhas, as moças são princesas, são maravilhosas. A gente tem que aceitar aquilo que Deus nos fez, né? Deus nos fez para ser mais do que vencedoras. A gente não pode aceitar menos que isso. Viver uma vida, né, de autoestima baixa, sem se amar, sem se respeitar e sem a autoconfiança. A gente vai para um rápido intervalo, mas a Vanessa vai, a gente vai entrar no intervalo com a Vanessa cantando, mas eu já quero pedir para você falar um pouquinho aí também sobre a autoconfiança, que é o nosso assunto final, tá bom? Então a gente vai para um rápido intervalo e a gente já vai continuar lendo as perguntinhas, os comentários, rapidinho. Vamos louvar a Vanessa. Vamos lá. Quando você sente medo, do teu lado eu estou. E é bom que você saiba que eu sinto a tua dor. Também nunca se esqueça que o mar vou acalmar, porque eu sei o tempo certo da vitória te entregar. Este tempo é necessário pra te amadurecer, mas depois tem novidade pra você. Eu cuido de ti. Ele cuida de você. Eu cuido de ti. Descansa, descansa, descansa em mim. Comece a sorrir. A Deberus, desde 1947, abençoando o Brasil. O YouTube ganha cada vez mais espaço como fonte de entretenimento, aprendizado e troca de informações. Tem muito conteúdo bom e outros que são perigosos e até malignos. Por isso, no canal oficial da AD Perus você encontrará cultos, pregações, louvores, agenda de eventos e muito mais. Vale a pena se inscrever e ativar o sininho. Assim, todas as vezes que tiver vídeo novo publicado ou estiver sendo feita uma transmissão ao vivo, a notificação vai chegar na palma da sua mão.
Use as redes sociais para anunciar que Jesus salva, cura, batiza no Espírito Santo e breve voltará. Responda rápido. Seu Facebook revela que você é um discípulo de Jesus? E seus amigos? Eles sabem em qual igreja você serve ao Rei da Glória? Que tal curtir a fanpage da AD Perus Catedral? Para você ficar informado de nossos eventos e sempre ter em mãos uma mensagem em vídeo ou imagem para compartilhar com seus amigos. Use suas redes sociais para anunciar o amor de Deus. Siga o perfil da AD Perus no Instagram para acompanhar em tempo real o agir do Espírito Santo em nosso meio. Quando publicar o que Deus tem feito na sua vida e da sua família, lembre-se de marcar @ADPerusOficial para que mais pessoas sejam edificadas pelo mover espiritual na sua vida. Use suas redes sociais para anunciar o Evangelho. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Só quem tem raiz suporta o que eu suportei. Só quem tem raiz aguenta chorar o que eu chorei. E ainda adorar como se nada tivesse acontecido. E ainda adorar, adorar até o dia raiar. Ah, até o dia raiar. Glória a Deus. Gente, eu peguei aqui um comentário durante o nosso intervalo que eu acho super válido a gente comentar. Eu peguei não, né? Me deram. Alguém muito inteligente, né? Que pegou e eu quero ler pra vocês dizendo assim, ó. O meu marido, ele não me apoia em um procedimento estético que eu quero realizar. Quero apenas melhorar o que está me incomodando. Diante disso, qual o sentimento que está nela? Tomar a decisão de fazer o procedimento ou ir diante do sentimento do marido? Eu acho isso muito interessante. Por isso que eu tô falando, esse programa, ele devia ser na tutorial de meninas, né? Tutorial de todas. Porque aqui tem menina, tem mulher, tem casada, tem solteira, tem de tudo aqui. Eu acho isso maravilhoso. Mas o que eu acho muito interessante é porque, assim, a Vanessa disse que o esposo dela apoiou ela.
Talita Cardoso. Sou muito ansiosa e descontava minha ansiedade em minhas unhas, roendo elas. Nossa. Me sentia muito triste e nervosa com vergonha delas, das unhas. Então, tomei uma decisão, parei de roer elas. Tá vendo? Isso é muito importante, essa questão da ansiedade, né? Essa questão da ansiedade, as pessoas descontam a ansiedade nas unhas ou na comida, né? É. Aí é complicado, né? Então, na adolescência, você pode perceber que existem muitas adolescentes que têm a unha bem pequenininha, né? Por quê? De ficar roendo de tanta ansiedade. E isso não é bom. A Vanessa... Olha, a Vanessa tinha unha, só tinha... Gente, só via a cabeça do dedo, você não via a unha. De tanto que ela roía, tá vendo? Mas ela mudou, tanto é que as unhas dela... Não foca na minha unha, por não favor. Foca. As câmeras se afastem, porque eu tô de mudança, então aqui só tem meio esmalte. Gente. Então, por favor, hein? Vamos lá, quem tá comentando aí? Leia Rodrigues. Eu sempre sofri na escola por conta dos olhos grandes, sempre com apelidos horríveis, mas hoje em dia já não ligo mais, amo meus olhos. Tá vendo? Isso é super importante. E é interessante a gente colocar esses comentários de pessoas mais velhas aqui, para as adolescentes pararem para pensar que essa fase passa. E o que você odeia na sua adolescência, você pode amar depois. Né, que nem ela falou assim, que ela se sentia incomodada com os olhos por causa dos comentários que eram feitos. Hoje, ela ama os seus olhos, né? Então, que as pessoas que estão nos assistindo também possam tomar isso como exemplo. Aquilo que você pode não gostar hoje, amanhã você pode gostar, né? Que Deus abençoe a sua vida, Leia. Mas, Keila, a gente estava falando sobre a questão da autoconfiança. Você falou algo que eu acho que é muito importante a gente frisar, que é a questão de... Quem me criou, né? Uhum. Quem me fez? Exatamente. Né? Se Deus me fez, se Deus me criou, se Deus me capacitou, por que não acreditar em mim? Uhum. Né? A gente sabe que a adolescência é aquela fase das incertezas. Então, às vezes a gente fala assim, eu não vou cantar não, porque se eu cantar não vai ficar bom. Né? Às vezes até tem vontade, mas não vai porque não acredita que ela é capaz de fazer aquilo. Você tem o Ministério do Louvor, Vanessa. Em algum momento, já passou pela sua cabeça? Não, eu não vou cantar não porque eu não sou capaz, não vai ficar bom. Já, muito. No começo, eu tenho até um testemunho que eu conto na rede social, no Facebook, que no começo eu sofri muito com isso. O Bruno mesmo, que está aqui tocando violão nos bastidores, me ajudou muito porque ele botava eu para solar um hino na mocidade, nos adolescentes, e eu não me achava capaz. E a voz realmente ficava totalmente presa, não saía a voz. Mas é porque eu me prendia. Uhum. E aí ele me incentivava muito, né? Falava, você pode, você é capaz, você consegue. Eu ficava nervosa com ele. Chegava em casa e eu tentava realmente ensaiar e soltar a voz e conseguia. Mas eu mesma me sentia muito incapaz no começo do ministério. Nada tava perfeito. A falta da autoconfiança, né? Não tinha confiança nenhuma no começo. E eu também sofria isso bastante no início do meu ministério. Porque eu subia para pregar, eu tinha esquecido toda a mensagem que eu tinha escrevido no papel. E eu falava assim, gente, eu não tenho capacidade para isso. Não dá, eu não tenho capacidade para isso. Só que quando eu pegava no microfone, aquela falta de confiança que eu tinha sumia. E as pessoas falavam assim, Jéssica, não parece que você está com essa falta de confiança. Porque quando você pega no microfone, você se transforma. Eu falo, gente, aí que está. Quando a gente está debaixo do Espírito Santo de Deus, e a gente sabe que é Ele que nos chamou, que é Ele que nos capacita, a falta de confiança vai embora. Exato. E o Espírito Santo de Deus domina a nossa vida. Né? Então, é muito importante isso. E para as meninas que estão nos assistindo, para as mulheres que estão nos assistindo, vale a pena a gente frisar aqui. Né? Deus é um Deus que confiou em você. Deus te chamou, Deus confia em você. Se Deus confia em você, por que não acreditar naquilo que Deus tem para a minha vida? Né? Então, vamos acreditar, vamos ter autoconfiança, vamos elevar aí essa autoestima e acreditar naquilo que Deus tem para as nossas vidas. A gente vai encerrar o programa. Cadê o... É isso aí. Não sei se vocês escutaram, mas ficou bem bonitinho aqui, gente. Mas antes da gente encerrar o programa, eu quero fazer com a Vanessa aquele bate-volta bem legal que a gente faz com as pessoas que vêm nos visitar, tá bom? É verdade. Eu vou te dar uma palavra e você vai me responder com uma palavra, tá bom? Vamos lá. Um nome. Um nome? Lucas. Ah. Cadê o A agora? Deus. Tudo. Um louvor.
Sobrevivi. Sobrevivi? Um amigo. Meu esposo. De novo, meu Jesus amado, tá apaixonado. Mas ele é meu amigo. Felicidade. Todo momento. Amor. Tudo também. Tudo. Comida. Vixe. Eu já falaria tudo também. Tudo. Eu como de tudo. Olha, amo carne. Carne. Gente, que falta carne. Faz uma churrascada nessa quarentena, né? Oh, meu Deus. Uma viagem. Viagem. Monte Verde. Monte Verde. Minas Gerais. Família. Base. O versículo. O versículo? Os que esperam no Senhor renovarão as suas forças. Amém. Subirão com asas como águias. Amém. E eu queria que você deixasse pra gente, pra quem tá nos assistindo, uma palavra sobre essa questão do amor próprio. Como você superou, como você venceu, como hoje você se sente melhor e mais amada consigo mesma. Gente, seja você mesmo. Procure encontrar em você, não espere elogio dos próximos para se sentir melhor, mas procure enfatizar em você aquilo que você gosta, cultue mais, se cuide mais, se ame mais do jeito que você é. Eu procurei valorizar muito as minhas qualidades, a gostar mais do meu cabelo, a gostar mais do meu rosto, mesmo ele sendo fofinho, sabe? A pontuar as minhas qualidades, a se cuidar, você se cuidando, você vai se sentir melhor. E, claro, sempre entre essa autoestima, autoconfiança, o Espírito Santo, Jesus, sempre está ali. É sempre nele que você vai conseguir também essa autoconfiança, essa autoestima. Nada sem ele nós podemos fazer. E se cuide, se valorize do jeito que você é. Você é rainha, sim, por que não? Né? Exatamente. Se cuide, se ame. Você é perfeita e menina dos olhos do Senhor. Amém. Keila, o que você tem para dizer sobre esse assunto de hoje? Uma coisa que eu aprendi enquanto eu lia um pouco sobre isso é a importância de se amar. Eu quis focar um pouco tentando achar alguma resposta na Bíblia. E uma coisa que eu achei foi que quando a gente não se ama, não tem amor próprio, a gente está meio que desfazendo daquilo que Deus fez, como a Jéssica já havia falado. Ele nos criou. E se ele deu a nossa vida, essa vida pra gente, por que a gente não pode se dedicar a ela, cuidar dela, a ter amor por ela? Afinal de contas, Deus deu o máximo dele, que foi o seu filho, para nos fazer, para a nossa salvação, para nós vivermos. Então a gente podia pensar nisso de vez em quando. Quando eu cuido de mim, quando eu me amo, eu estou agradecendo a Deus pelo sacrifício que ele fez por mim, eu estou honrando ele. E acho que isso é um sentimento que pode te ajudar a se amar mais, a se valorizar mais. Amém. Glória a Deus. Câmeras. Filma bem aqui. Vou fazer meu merchan. Vou botar a tampa aqui. Isso. Gente, não dá close na unha que tá com meia unha, meia esmalte só. Tá vendo? Ó, gente, ó, tu viu que lindo? É o meu livro, esse é o meu livro. Rainha, assim, por que não? Tá vendo? Daqui eu falo também sobre o amor próprio. Tá? Então, se você quiser, vai lá no meu Instagram, Jéssica Meloni Santos. Faz seu pedidinho lá. Por causa dessa quarentena, a gente tá com bastante pedido atrasado, mas vai chegar em nome de Jesus, tá bom? E vai dar tudo certo pra glória do Senhor, tá? Então, adquira seu livro. A escritora desse livro aqui é muito bonita, tá? Ela tem amor próprio, tem autoestima. Mas eu tenho certeza, eu já recebi muitas mensagens de pessoas que foram edificadas aqui, tá bom? Então eu espero que ao ler este livro, você também seja abençoada para a glória do Senhor. E a gente vai terminar o nosso programa e nós vamos terminar ao som de Vanessa Soares, né? Entoando ao Senhor, já quero agradecer a sua presença por ter vindo. Se não viesse também ia ficar sem a pizza depois. Olha, vai ter pizza. Só que não. E o pessoal aqui da produção precisa comer, gente. É horário de almoço, vocês precisam almoçar também. Mãe, por favor, mãe, se a senhora estiver assistindo, faz uma comidinha pra mim, que na minha casa ainda não ligaram o gás. Eu mudei de casa ontem, gente, não ligaram o gás lá ainda. Então, por favor, mãe, faz comidinha pra mim, que eu tô com fome. Um beijo pra você, Deus abençoe a sua vida. E por favor, gente, comente, compartilha. Tá bom? O nosso programa tem alcançado muitas vidas, eu tenho certeza que vai continuar alcançando. Deus abençoe a sua vida e seja edificado com esse louvor. Sobrevivi, adorando, sobrevivi, confiando, sobrevivi, não desisti, Deus cuida de mim. Sobrevivi.
adorando, sobrevivi. Confiando, sobrevivi. Não desisti, Deus cuida de mim. Ele cuida de mim. Mesmo sem os cultos presenciais em nossas igrejas, precisamos que os irmãos continuem fiéis nos dízimos e ofertas pela rede bancária, depósitos ou transferências, bem como pelos canais digitais no nosso portal. A igreja continuará contando com sua fidelidade para a manutenção dos nossos templos, projetos sociais e missionários. Em seu culto no lar e durante nossas transmissões, torne a oferta parte do culto e creia na providência e cuidado de Deus sobre a sua vida, família e finanças. Você pode contribuir através de depósito e transferência bancária. Banco Bradesco, agência 2216, dígito 0, e conta corrente 515, dígito 0. Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério de Perus, CNPJ 63098552/1000, dígito 02. Ou acesse nosso portal para contribuição online, adperus.com.br/contribuir. Contamos com a compreensão e fidelidade de todos os salvos. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil.